Jorge de Lima. Canto 6. As aparições. Um monstro flui nesse poema, feito de úmido salgema. A abóbada estreita mana a loucura cotidiana, pra me salvar da loucura, como salgema. Eis a cura, o ar imenso amadurece, a água nasce, a pedra cresce. Mas desde quando esse rio corre no leito vazio? Vede que arrasta cabeças, frontes sumidas, espessas, e são minhas as medusas, cabeças de estranhas musas. Mas nem tristeza e alegria cindem a noite, do dia. Se vós não tendes algema, não entreis nesse poema. Era um cavalo, todo feito em chamas, alastrado de insânias esbraseadas. Pelas tardes sem tempo, ele surgia e lia a mesma página que eu lia. Depois lambia os signos e assoprava a luz intermitente. Destronada, então a escuridão cobria o rei Nabucodonosor, que eu ressonhei. Bem se sabia que ele não sabia a lembrança do sonho subsistido e transformado em musas sublevadas. Bem se sabia, a noite que o cobria era a insânia do rei, já transformado no cavalo de fogo que o seguia, qual um fagote número, a ave aquática com uma ostreira de teclas submarinas, oições encachoeirados, estrugindo pelos goles das águas empoladas, conclamando os delfins, de rosto humano, cabeleiras de polvos e de fúrias, com um severo clangor, uma lamúria, um apelo profundo, tão insano, desse mar que nos mapas não se vê, abrasado de raios e ardentes, devorado por duendes, que eram seus, e voz tão rubra, de Caíns oriunda, que as águas se enrugavam, e a ave ia perder-se nos confins do mundo. Era um cavalo, todo feito em lavas, recoberto de brasas e de espinhos. Pelas tardes amenas, ele vinha, ele lia o mesmo livro que eu folheava. Depois lambia a página e apagava a memória dos versos mais doridos. Então a escuridão cobria o livro e o cavalo de fogo se encantava. Bem se sabia que ele ainda ardia na salsugem do livro subsistido e transformado em vagas sublevadas. Bem se sabia, o livro que ele lia era a loucura do homem agoniado, em que o íncubo cavalo se nutria. Entre livro e cavalo, o homem instalou 2 escadarias e uma bússola. Depois verificou que, sendo duplas as suas asas dúbias, duplo o voo, pousou na escuridão e repousou, pois era o dia 7 de seus súcubos. Foi quando se exclamou: faça-se a luz, e a luz dentro das trevas se formou. Maldoror, mal e horror, ó terra nata, tão empresa, tão ébria, tão perjura e sempre, e ao mesmo tempo tão amarga. Que lume bruxuleia sobre as vagas, candelabro veleiro,
ou raio obscuro, que ora sobe na proa, ora se apaga. Vinde, ó alma das coisas, evidências, cinzas, certezas, ventos, noites, dias, rosas eternas, pedras resignadas, que eu vos recebo à porta de meu limbo. Vinde esquecidos seres e presenças, e coisas que eu não sei, de tão dormidas. Graças numes eternos, vai-se a tarde, e as corujas esvoaçam nas estradas. Quero dizer-vos, veras e constâncias, que não fujam ao ritmo soberano. E depois os dias móveis, sem meditar nas aves e nos voos e nos termos parados sobre as ilhas, sem saber se isso é meu sono ou se é de outro, que esse tempo passa. Passem muitos e galopa um cavalo, a eternidade. Como primeira e interminável voz, mostro-vos as mãos soltas, nesses ares, modificando as cores relativas. E depois, repousemos nesse orvalho, molhemos nossos olhos, nos regatos, acendamos a lâmpada das vésperas. Sabes, Critilo? Sabes, Ledereno? E perguntando aos magos, silenciou. Que coisa foi mais canto? As rosas rubras? A seta desprendida? O silvo alado? Outros apelos foram clavicórdios e estremeceram frontes combalidas, em pautas multicores esvoaçadas, em teclas reluzentes e pedais escarlates, vibrando as agonias, sangue jorrando em lenços ostentados. Apaguei nesses muros os lamentos, para olhar o que neles se coagula, que a luz regoje neles seus clarins, e a sombra pose à tarde, às noites baixas. Virão salgá-los, sais das ardentes, e as mariposas neles pousarão. Os ecos devolvidos dos espantos baixarão em meus olhos insulanos, desinquietantes vinhos, em que embebo a língua liberada, entre caninos, sumamente intangíveis, falas jovens, pensamentos sem dores, nos frontais, e as laringes com as vozes inventadas. Luziam flechas, gestos perpassavam, transparências baixavam das estrelas, elas mesmas tão leves como as nuvens. Urge dizer a espera adivinhada, a noite apetecida e a carne real, as formas espirais, sem nenhum tédio, a boca indevassável, sobre os hálitos, os sentidos sem linhos condenados, a solidão imensa atenta aos gestos, a duração das mãos transfiguradas, surpreendida volúpia dialogada. As horas casuais estão aqui, e o pressentir e o ocaso, e o abismo claro, raízes vêm à tona, lemos solos, ó ímpeto atendido, ó grito amado, ó repousar das árdegas amantes, ócios mais doces, auges mais serenos, jamais nessa amplidão houve tão êxtase, nem tão emersas ânsias naturais. Ouço meu nome, volto-me. Chamaram-me, ou me chamei, ou o tempo me chamou, ou abriram a porta devagar. Visitante noturno, onde te ocultas, em que obscura vertente te assinalas? Ó dorme antigo ser permanecido, lúcido ser, agudo ser terrível, ó sempre antecedente Sagitário. Regresso ao meu zodíaco de espelhos, contemplo a noite vasta e simultânea, à solidão me entrego. Sacra névoa, respiro os horizontes superados, sossego a ventania despertada, e eis que escuto meu nome. Certo é o nome de alguém perdido em mim, algum lamento, algum adeus que do outro lado vem. Loucura efêmera, antes não viesses reintegrar-me no senso verdadeiro. Quero voltar a ti, a calma branca,
sem apelos a mim, de quem? Amo-vos virgens campos de poesia, com os tules das mensagens pressentida, reacendo esta lâmpada. E esta, sabeis quais são as três. Laudamus-te. Decorro nesta febre tão suave, queimo-me em cinzas, tenho as mãos furadas. O sumo desta vida te é mais caro, reacendeste-te muro sem lamentos, ó muro sem lamentos e lamentos, que falenas ocultas te formaram, na cera intermitente, em que te espessas, mas te espessas em tempo e eternidade. Terra de exílio? Não és meu canto, ó terra elaborada, cena e sede, raízes sem censura, tramas leves, inclinação venial, arcaica noite. Ó telescópio, salve, sou noturno, a memória do sonho é meu cristal, delírio lúcido, eu me ressurgi, acendo-me, transluzo-me, consagro-me. De onde vens? Fero orgulho imemorial. Quem me chama de novo? A face andrógena, que é duplo gozo, sexo e pensamento? De certo abriu-se a porta devagar. Ou veio abri-la um lume sagitário, ou é a fala do incesto inacabado, mãe e amante, tão lava primitiva, Eva e árvore em serpe e chamamento. Das ribeiras da noite o corvo antigo no turbilhão soturno se afundou. Os anjos despertaram sobre as cúpulas, leveza anadiomênica, asa solta, poder e liberdade, roca e fio, graças doces volutas, casa aberta, serva e natural, que doce, seres serva e seres nômade e ida antepassada. Água natal, reflito-me em teu ouro, vejo passar os féretros vermelhos, as tuas tranças verdes de laguna, remam-me em teias e urnas alumiadas, doce oceânida, máscara latente, minha atividade vês, ó mímica, cultivas meus inventos e anéis mágicos, cultivas dupla amiga, serva e dona, em ícone te gravo, ouço teus remos, os teus ritmos nas cores anuviadas, os degraus das maretas te levantam e em coluna torcida te transformam. Depois o véu das águas te desnuda, monstro efêmero, musa, ré veemente, os teus braços te escamam de clamores. Razão de ondina? Sim, talvez de amor. Nada mais simples, a água é hereditária. As carnes sóis aderem às arestas. Surgem as cabeleiras superpostas. Os peitos antevistos se entumecem em maior correlação com a voz amante, solicitando a morte. A morte, a morte. Campo da sombra, sobre as águas mansas. A laguna se extingue. Nasce essa ilha. Gracioso horror surgiu na face bela, recoberta de signos e tatuagens. O rito se cobriu de sopa ardente, o bosque em cabeleira, o corpo em dões. Os espelhos profundos se entreolharam, 100 voos iguais partiram do estuário. Setas aladas descerraram o ar, e o desejo das coisas consumiu-se. Ouço o meu nome, volto-me, chamaram-me, a cara viperina é tão visível, que lhe falo da porta devagar. Lúcido ser, agudo ser terrível e sempre antecedente Sagitário. Por que vens visitar o meu poema? De que círculo de horror, ou de que treva trazes a inquietação ao meu silêncio? Aqui eu amo, não mora nesses dramas, e em meio às potestades preexistiu. Nada pode dizer-me de seus hortos, que pretendes demônio, serpe ou nada. Nada mais pretendia que chamar-me. O apelo no deserto é tão ardente, que os apelos das flores emudecem, e o despertar das urzes se flagelam. Pensamentos vagueai, sem agonias,
sem os inclusos outros pensamentos, de tal modo que o sopro das palavras se espalhe livre pelas oceanias. Ó denso solilóquio, sombra ondeante, como dizer teu ânimo bramido, teus valorosos ventos, teus agostos em tuas cabeleiras subvertidas. Tudo será melhor assim, sem pausas, vendo os seres das selvas transformar-se. Denominos, amparos são humanos. Ali as mansas brisas junto às rocas, acolá um leão d'água tão magoado. E além, essa teoria de medusas, os cabelos tão crespos, tão formosos, as vergonhas tão puras, tão selvagens. Um resto de salgada branca espuma impede-me de ver as samorins, e os condestabres e os hidalcões reis. E eis senão quando, Bóreas proceloso, essa ilha estremece como nau, devasta as grandes velas, parte o céu, um bramido apressado vai e volta, desde o Antártico gelo ao gelo oposto. As Nínives e as focas assombradas amai-no com presteza e com palavras, e elas me cospem peixes sobre as faces, derradeiras Ezequias desse Jonas. Reconheço entre si os elementos. Ó desmandados ventos, éreis mansos, que turva tentação nas aves puras consegue transformá-las em rapinas. Infuso por estranha divindade, convoco os elementos por seus nomes. O insossego das nuvens me entontece, as montanhas acesas me circundam. Ó riqueza enganosa a quem procura nada ser que obstinado visionário, ver os signos, mirar-se nas arenas e dormir nos rochedos indivisos. Disperso-me no caos. Serei eu mesmo? Essa mão decepada, em guarda-chuva, aquele pincenê, aquele prato, aquele outro retrato devolvido? Não sei se esses sapatos me obedecem, se é meu guarda-pó dependurado, nem sei de companheiros de internato, nem do sono embalado por goteiras. Agora é só lutar, com os esfacelos, esses olhos jogados como dados, as perdidas apostas, os penhores, a pompa lusitana dividida, 5 dedos caídos no oceano, outrora no Restelo, hoje em maior pranto, amanhã em Belém, depois na morte. O perigo da vida são os vácuos, que feche os olhos tristes. Me é forçado, pois tudo que navego são tormentos. Quem pode preservar as multidões do perigoso assalto das metralhas? 7 camisas ontem nos roubaram, banqueteava seu vasto senhorio. Estes trapos de frase vêm no vento que ruge forte, raiva sobre a ilha. Os pampeiros do sonho vociferam, enlinham-se e interferem, represados. Ó funda incoerência desse leito sobrenadada em bêbado navio. Os membros amputados ainda sofrem, a noção do volume ainda é compacta, e a desagregação atinge os mastros que foram caules e que deram flores. Tempestades também sobre os rochedos adormecidos, como doces monstros. Reis de metais, revestem-se de penhas, anitos em seus bojos inteiriços. Mas quanto inferno ativo em seus silêncios, quantos heróis dormidos em seus mármores, quantas memórias dos braseiros idos, quantos ritmos íncubos, jubilares, e vi a roda ornada de andarilhos, com face atrás de face, além da vida, da morte possuídos, mas perenes. Só de estar-se no vórtice danado, fica-se 2 vezes sepultado, com os olhos exumados, vendo tudo, que venhas, outro, tempo e espaço aceito, e aceito as evidências que impuseres. Reverto-me no limbo original, entre 2 olhos, entre 2 órbitas, dentro da névoa, antes respirada, dentro das coisas possuídas antes. Encolho-me no vento anterior e ermo, vejo-me as plantas, babo os meus calcânios,
Sugo os leites vindouros não jorrados, embriono-me na luz, que me cegou. Intento contar logo a sesta decorrida, com a fronte no Equador, os pés em sobriedade, pousados em caminhos. Quaisquer outros sentidos perdidos em navios de mares reversivos. Olhando-me com lentes, pessoa eu? Diversa, refúgio de meu corpo. Vá lá, ó adormecido, sonhando nessas praias, perdido em quietudes, colado e resumido exponho-me aos incestos. A coisa mais vidente que as frontes ensombradas apenas aparentes, traços emocionados, mas sob os olhos últimos, as carnes afogueadas, porém em cinzas tidas, e tudo em profecia. Ó signo elucidado, a testa no Equador, é simples vocação. As mãos sobre os navios também uma equação, e os traços na rosácea, de certo não são meus, nem diurnos, nem noturnos. Contorno exterior, o crime muito brando, a queda da janela, os pés acorrentados, o grito sem garganta, o túnel sem ruído, a noite vertical, consinto em deserdá-los. Repito-vos, é a sesta. A fábula, que importa? Cultivo esse desdém. Formosa salamandra repousa nos meus braços, com malvas diminutas e cascas sumarentas, mas sempre muito afins. O caule, a pedra e o musgo são outros meridianos. Por ora nesse mapa mudemos de acalanto. Anéis em cada dedo, medusas nas ombreiras, espadas de espadartes. Estanque é a ilha. Vereis, a fronte dorme, e os membros é que sonham, pois que me visualizo aos olhos sem retina. Não posso recusar convites para a noite, nem posso abrir as pálpebras a pobres realidades. A escada não tem fim, nem direção, nem beco. A queda não machuca, a sombra é dissolvente. Ligai os exaustores, tangei as águias chocas, salvai as sanguessugas. Estanque é a ilha, frieza causticante, a estrela no horizonte. Não longe, quieto incêndio, a proa já sem rumo. O vento acena o polo, a vaga lambe a areia se abre em fendas. Estanque é a ilha. A maculada escama, espirra leite fresco. Não sei se são entranhas, se jovens cornamusas, os louros sobre as frontes, os seios empombados, os passos sobre os cais, o cru dardânio à mostra. Em terra e mar batidas, despidas de sargaços, entregam-se aos marujos palantes quadragésimos. A sanha combalida, vermelho atenuado, os gozos sem latidos com saxofones baixos. A expostos eixos nus, sereias não resistem. Há cintos sobre as relvas, exórdios inaudíveis, as éguas negras correm, relinchos escarlates, as flores cogumelam. Estanque é a ilha. Princesas descompostas, enchei as vossas velas, com várias taças rosas, pistilos engoli, vergais cerúleas polpas, lucina dido tártara, colinas, veigas jubas, queixosos urcos líbios. Propostos jogos, sim, com dardos eriçados e vagas agastadas, e rolos e sorrisos, sandálias nas areias, as caças instigadas. Ó pio amor fechado, com túnicas e abraços, esparsa fronte arena, mitiga a insônia ruiva. Por que rotas escusas, fundar cidades mortas, opacos sons de cor de vozes respondidas em flores calcinadas. Estanque é a ilha. Nos hirtos litorais, extinguem-se mensagens, caídos universos, marés envergonhadas, memórias sem ausência, em limos milenares, em rosas desvalidas, e frases esvaídas. Ali estão os gritos, os potros desterrados,
os peitos em vigília, punhais e sangues frios, os graves cativeiros, os lumes necessários, madeixas tão fiéis. Ó triste biografia! Foi quando sublevaram as águas entre as pedras, e os crótalos marinhos restaram vácuos e ossos. Os astros se elevaram nos altos meios-dias, as tumbas esfriaram. Estanque é a ilha, gemei sinos de goma, passai aves sem canto, ressoai caves moradas. Estanque é a ilha, o chão comeu as coisas, unções desassistidas, cuspi vossas palavras. Estanque é a ilha. Candelabro oveleiro me persigo, bruxuleio-me, caio-me, levanto-me, no cavalo de fogo me conspiro, como antiparcifal, como antissanto. Em minhas mãos plantaram joio e trigo. Um misto é minha voz, de triste cantochão, mais as salmodias, mais os gritos de um duplo de Ariel e Lautremont. Quem é que me levou a essa nativa solitária Tahiti, em que tatuagens celestes em Abel, vis em Caim, desenho-me de sol a carne viva? Quem é que magnetiza essas paisagens desse mundo inicial que mora em mim? Folhearia eu um livro de gravuras, revendo-me e revendo vidas nossas. Tua filha imbricada em meu bisneto, meu avô na cantiga dessa roda. Primeiro a decisão de ver a ilha, depois ela e ela. O açougue, a rosa, a fonte, os comparsas nos ombros e uma bilha, e a escalada nos pés, joelhos, fronte. Eis a pilha lá embaixo, os que ficaram no planalto, das cobras laminadas, os relógios deitados que pararam nas lívidas colinas, defloradas. Os comparsas de chumbo permanecem, mas os ombros de carne, maltratados, e as esploras nos flancos lhe estremecem, o fígado comido, nos dois lados. Sobretudo esse timbalho atrapalha, no bailado das pernas dianteiras. O seu corvo de ilharga é uma toalha, suas cobras laocontes, corriqueiras. Ficou longe embaixo a ilha estupefata, telégrafos, ferrugens, pedregulhos, e ela mesma, mesmíssima, sem data, tépida para os meus e os teus engulhos. Todavia subiu, nas quatro patas, duas que Deus lhe deu, duas o diabo. As passagens terriais eram tão chatas que cabiam na sombra de seu rabo. Todavia as mirou com pincenê, dissolvências, calcários parboices. O chato que se vê não se vê, sempre o mesmo, se ouvisses e não visses. Sobre o seu dorso, os clowns maquinaram a ossatura supérflua da cumeeira, e dos ombros as têmporas saltaram, pois a ilha se abrasava na sua alheira. As pedras do caminho transpiravam, um suor tísico ao céu que as consumia. Na vertente do oeste, sóis lá estavam parados espreitando a luz do dia. Agitou-se na brasa. Os clowns ruíram, o pedroço das margens se esboroou. Abriu as asas, bronzes retiniram, a cauda de cometa se inflamou. A ilha olhou debaixo, a mesma pilha, os mesmos réus terrenos, cobras lesmas, algalhas soterradas, e virilhas e a chatidão das coisas mesmas. O Instituto dos Clowns abre as portas para mostrar as suas faces lívidas, e nas arenas dá-se que há farinhas, e com esses trigos colam-se e deleitam-se, e empilham luas brancas em seus fôlegos. As vestes sepultadas contêm fios, em que se movem títeres e bufos, e vão leves as cordas e trapézios, e sem embargo sorvem labaredas, sacam após defuntos de seus âmagos e os animam com peles e cabelos. Depois, os vivem pondo-lhes melindres, cedem-lhes tudo, formas verdadeiras,
saltos mortais, ginásticas e truques. Dão-se os inventos, adesportam os brutos e atemorizam seus progenitores. E a ave opaca voando, voando, e após transfixada de luz, pousada em vale secreto, entre dois seios, indecisa, ave com suas penas, tudo um ouro só, ou senão o apelo de outra voz, auseando a entranha amada. Quem a cale, ternura não será, nem alma em cinza aberta ao signo e ao claro doce agouro. Nem mesmo a dissonância amarga e doce entre o cântico e as asas deste poema, e o vale procurado, mais fugace, como o seu poema por inteiro, fosse a angústia transportada para a face, com o voo recomeçado de seu tema. São as terras de março ressequidas, com seus 31 espaços desolados, e os numes quase gnomos retouçando. Seu passado nos olhos ainda brilha. Alguma lua meia nas tolhidas mãos se estiolou, mas eles, gnomos nados, nunca renunciaram de seu bando, os marços decorridos nessa ilha. Anões ficaram nisso, reincidentes de antigos sortilégios, e indoção, se fosse pelos marços redivivos, com a pureza dos dias inocentes, nas horas passageiras, que lá vão saturando de gnomos seres vivos. A tristeza era tanta mágoa, que seu anjo da guarda resolvera lutar com ele, lutar para lutar, que o interesse da vida perecera. Ave serpente, círculo e pirâmide, os olhos em fuzil, e os doces olhos, os laços, os voos livres e as escamas. Que doida simetria nesses ódios, que forças transcendentes, aros e ângulos. Alguém quis que lutassem nesse dia. Ave e serpente, círculo e pirâmide, que divina constante simetria, nessa luta soturna, nessa liça em que Deus reconstrói o eterno cisne. Nasce do suor da febre, uma limária, que a horas certas volta pressurosa. Crio no jarro sempre alguma rosa. A besta rói a flor imaginária. Depois, descreve em torno ao leito uma área de picadeiro em que galopa. Encária, o meu espanto vem da besta eirosa, e desbasta-me o juízo em sua grosa. Depois repousa as patas em meu peito, e me oprime com fé obsidional. Torno-me exangue e Marte no meu leito. Repito-lhe o que sou mortal, e ela me diz que invento esse delírio, e planta-se no jarro, e nasce em lírio. Era como um candelabro o ente que ali se entrevia oscilando sobre o abismo, velas nas mãos, como um anjo. Também tu, anjo, vacilas? Dir-se-ia que o navio vai nesses ares, jogando sem destino, sem descanso, ou será alguma flor que em sua haste ficou aos ventos maus, oscilando perdida toda a esperança. Mas me intrigo e os olhos abro. És flor, anjo ou candelabro, ou sino astral badalando o compasso dessa dança. As asas do anjo macabro vivem assim oscilando. Ora flor, sino cantando, ora dança e candelabro. Porque a névoa da tarde era sumida, desejei no meu peito um verso puro, rosa que fosse, como suave ida, apelo que chamasse a quem procuro. Eis nos ares a rosa que convida, a de pétala fugaz, e talo obscuro. Há qualquer coisa nela em breve vida, mas essa é a vida breve que eu conjuro. Esse enlevo fortuito é um doce choque, transluz perdidos olhos com que havia o desejo de tê-la, em doce amor. Aproxima-te, deixa que te toque e que te acaricie, ó esposa fria, rosa da morte, rosa do que for.
A madre d'água é aberta, como o fundo dos mares, sem fusão. Há carne às unhas dos rochedos, estritas à substância que enche as terras, e pare as ilhas, e as próprias águas répteis sob o sol, sob as chuvas que caem, em seu silêncio pesado, entorpecente, abaixo das nuvens gomosas, e prens que nos luares entre gelos polares soam trevas desfeitas em morcegos de sombra, álgidos e imensos, arrastados pelos ventos e trazidos aos cais, para esperar que a madre d'água suba a seu encontro e lhes deixe sugar os afogados. Amo-te, Dante, e as rosas que tu viste, naquela que formosa rosa branca, a divina milícia tinha à vista, de corola coral, que entou a glória da face das pessoas trinitárias. A rosa imensa, que aos teus olhos era um enxame de abelhas luminosas, que na flora de Deus se dessedenta, e a flor cativa, que se cobre de sonoras pétalas de luz, contendo ao centro a grei radiante, a grei divina, e aqui, na alvura eterna, transparece a pureza das almas, doce alvura, alvura mais que alvura, láctea alvura, e há seres, seres nunca vistos, seres que as asas agitando, prenunciam amor e paz, lineais e sempre, as multidões aladas, eis que sobem, entre dois gêmeos sóis amanhecidos, ao Senhor, se interpondo as rosas puras. A luz divina e alvinitente paira, como semblante móvel tresdobrado. Nada lhe turva o brilho renascido, na sagrada mansão, onde aparece a comunhão unânime dos santos, faces atrás de faces, já não lívidas, trino astro que, num astro sempre único brilhando, a alma lhes tem extasiada, conosco nesse vale miserere. Doce mar trino, para nos amar, pena amorosa, para nos penar, seta doendo para nos curar, pela graça do amor que a representa, coroa de três frontes derivada, graça das graças, graça, sim, ó minha, nosso é o amor sem lume, o teu jamais de nos salvar vacila, tu és tudo, nós apenas moradas transitórias, que canção sem vivência minha voz, pátria sonora, tua elemental mão, sustém-me com os dedos, mão de irmão, um signo quis findar-nos, quis fundir, tuas abertas urbes imprudentes. Nós temos frios nítidos e choros, e rangeres de dentes tenebrosos, e mercúrios de febres, vozes neutras, porque somos apenas digressões, buscando sendas. Hoje morreremos. Esses roteiros e descobrimentos são pobres sobressaltos, fungos mortos. Eu sei que teu soluço vive em lábios humanos, sumamente, cidadelas, barcas finais, esquadra fria, ossos de cavernas de naus desarvoradas. Alighieri, desejo repousar sob a luz numeral das três Beatrizes. Venho de mãos cruéis, maio sem lírios, perseguido de espadas e de gritos. Ó lento regressar, entre perigos, por grosseiros arautos fustigado. Perdidos meus amores, meus descansos, flores, ocasos, zéfiros, cascatas. A febre me animou, que me inflamava, nesse cômoro nu, me descedento. A tarde cai, o vento passa, eu vivo, eu corruptível, eu estou chorando o suor das camisas despojadas. Beatriz, Beatriz, exclamo de repente, e de repente alguém responde do ermo. Verás, do cimo ao círculo, Tércio atento, Beatriz, mais acima revelada.
Olhos alçando, a musa bem-amada. Divisei-a, era bela, ó marejada da eterna luz, em refração, somada. Pobre mortal do pélago emergindo, alço os meus olhos em Beatriz, fixando-os. Dante, falo por ti, por mim, por quem? As palavras fiéis ligam-me a ti, com teus augúrios, números e círculos. Ó, não temeste por me dar guarida. Eu como tu, nós todos os mortais, penetramos um dia o inferno horrente. De tantos climas quanto eu ver pude, a teu grande esplendor e alta porfia, a graça referir, devo aligueire, nas palavras que a Deus são também minhas. Sendo eu, servo, me deste a liberdade, pelos meios e vias conduzido, de que dispunha a tua potestade. Seja eu do teu valor fortalecido, porque minha alma que fizeste pura te louve ao ser, seu vínculo solvido. Não sei se era memória o que eu falava, se era palavra muda o que eu ouvia. Sei de imensas presenças que giravam, enxame numeroso me seguia. Só eu não era lúcido nem firme, só eu era emigrado e diminuto. Desde aqui me fitei, vendo-me lá, o antigo tempo, as coisas, meus avós, o mês das vides, rostos imprecisos, e estendendo as mãos às graças prometidas, às mensagens traídas. Lágrima ázima e sem sabor de sal, de tão sorvida, turva canção de treva, refugiada, em noturno galope de silêncios, por secreto roteiro dirigida. Os insetos irão me velejar na tumba cinza. Dante, e teus insetos, ó canto cotidiano, teu, meu, dias, nosso duende, nossa ventania. E no pego terreno eu distingui a irrupção que a desgraça levantava, que ora inchava, ora rápida, morria. Dante no inferno, Dante no céu, Dante que me responde. E escuto os astros. Nada posso, vou designado apenas ser. Já me confundo em signos estelares. Sou invadido lume, pulso eterno. Tua terra se esconde, terra infiel. Lua sem paz, recordo, era em jornada. Achei-me numa selva tenebrosa, tendo perdido a verdadeira estrada. O hospitaleiro mundo de poesia, de compreensivos céus. Dante falava-me, homem de ontem, agora louros nossos, louros de rosas, anjo e calendário, que interminável luto a nós cobria. A verdade é que então à borda estamos, do vale desse abismo doloroso, de onde brados infindos troam o ar. Esse, o teu grito, lembra-te, ó amargo, era depois das árvores de cinza, contigo a roca escura, junto às sarças, onde o pranto se engole como brasa. Ó floresta de braços e de cobras, ó pavorosa festa soterrada. Que amargura nos olhos, foram terra, foram ruas, alcovas, tronos, bosques, foram climas humanos, foram vísceras, foram ontem, são hoje, serão sempre. Condenados à morte, que me alcança, são meus braços, meus pés são meu inferno, são meu céu de soluços amargados. O tempo já estravado nessas lindes. O mesmo instante, de torpor escuro, desvaira nesse dia coagulado e sempre, como um ídolo de mármore. A boca em sangue e os lábios em hiato amaríssimo, turvo, descarnado, permanece sem frio e sem calor, as órbitas nas trevas pré-existidas e a fuligem das urbes nas narinas. O próprio vento gela-se no espaço, ao nível dos ocasos, sempre antigos, seus pavores, seus trismos, seus sudários. Ó poeta de eternas contingências,
Eu me disse com a boca dos infernos: contar não podem, como tinhas ido parar na mesma selva tenebrosa, tendo perdido a verdadeira estrada. Ó repetida viagem, sal constante nos lábios e no pranto, no batismo de quem nasce, na lua em que vivemos. São comparsas de farsas, ou capelos, ou dançarinos loucos e obstinados. Ainda 10 voltas não haviam feito, outra legião, em círculo, a encerrava. Em voz, acorde todos, e em concerto quedarem vi, com carrilhões mais altos, com 1000 arcos de fogos, mensageiros curvam-se iguais, de luz sempre crivados. A Coreia girava, pelejada, quando a milícia que o Senhor louvava, 10 sóis pôs a rodar precipitada. E tais coisas não há quem as defina, enrosca-se pequena a humana língua, pois eram sóis a procurar destino. Ó grande ser profundo, musa intacta, defundidos cabelos, inconsútil, teu pousado suspiro, sopro e lume, tuas mãos enlaçadas, tua máscara, sombra de antigas faces, minha essência, cuidado, não despertes, não te mudes, ó grande ser profundo, musa inclusa, divina selva, tida como densa, teu inerte abandono me acalenta, no escarvado do seio sempiterno, nas roupagens talares que te vestem, na palavra insofrida ainda imersa, nesse oceano de símbolos latentes. Ó, grandeza de sombra, que me sentes, ai, que sou eu enfim, senhor e presa desta nova e imitada tirania, refúgio dentre as sombras da agonia, a auréola solar que observa acesa. É mais triste que vós, ó natureza, esse facho de luz que espalha o dia, modelo sou de mim. Mas, ó tristeza, a mim próprio ofereço-me em porfia, de crime anódoa, que o clamor não lava, Sumatra negra, negra catadora, sob a visão horrível, assomava. Ó Criador, transformando a criatura que semi-morta luz, mais deformava. Estou sozinho, nesta selva escura. Aquilo tudo, enfim, assexual, e tão bem e tão mal preconcebido, que as façanhas heróicas eram o ente duplo, em flor, reflexão, soberania. E compreendeis acaso essa equação? Esse canto sem lábio proferido e escutado por ouças sem ouvidos? Que é uma ilha final, senão um círculo. Que faz Orália? Gira com a existência, revolve 12 rosas, entreabrindo-se sobre o eixo do sol, metalescente. E a Coreia impetuosa era tão forte que não sei se o medonho torvelinho era o sopro de Deus ou se era a morte. Eram harpas com asas, as arpias, que vinham logo desferir seus ais. As suas faces eram lentas dálias, as suas unhas, cordas, retiniam, e elas tangiam suas harpas tristes. As belas asas brancas agitavam, iam e vinham, em seus próprios giros, e em torno de seus cantos adejavam. Minha cabeça voava sobre as asas, e esses ais, e esses giros repetia, e essas dálias respirava. Insânia, era em mim próprio que eu cantava, e era em mim próprio ainda que eu gemia. Aquelas vozes todas que se arpiam, retumbaram girando, parecendo rosa de dores desassossegada. Colhido então, de fundo aturdimento cai, qual ser em Ícaro tornado. Desci destarte ao círculo decrescente, que a distâncias menores compreendia. Ouvi os que viviam no ódio horrendo, injuriando ao Senhor, que o permitia. E agora era Rosália que agitava o canteiro de lumes circunsoantes, no limite em que a esfera se ocultava, e Circeia,
que vinha com os cavalos rodar no picadeiro, os membros móveis, em seu circo de touros marialvos. Ó presente Libídia, vulva em frente aos possessos de Deus reencarnado, que te entreabres com visgos e corolas, e a geológios de vidas escarlates. Ó Francesca, continua agonizada, companheira de infância, tatuada como as sereias da cintura abaixo, desses mares de flores hibernadas. Urna febril, dois seres solitários, trevas sem lei, em que as papoulas nascem, e os santos do deserto suam mijos. Mas, indelével mãe, que marca os filhos com os beijos fundos, que jamais se apagam, com a santa baba com que salga o mundo. E de repente, passa-se de novo a cena da Coreia delirante. E enquanto vem do cimo o cisne de ouro, os dançarinos mudam de semblante. Senti meus olhos, mais que dantes altos, sem perceber se o giro estava em mim, ou se nos seres áureos que giravam como corola viva, se entreabrindo. Era um orbe rodando todo aceso, arrastando-me à vida, e aqui e além levando-me de vez, no eterno giro. Da visão, vale a hora verdadeira. Ó minha graça! Ó vida de repente, que loucura medonha e que alegria! A chama, como em Dante, tinha voz, e era trina em seu vértice torcido. Do cimo dominava os malebolges, e a altiva serra, e a ínsula insofrida. Columba e santo amor, meu canto rude, antro sétimo, salvo das borrascas, adeja sobre as vagas luz aguda dos astros, astro-rei, dos demais astros. Ó divina vigília, guia-me entre os infernos das ilhas solitárias, abandonadas aos inquietos ventos, e na selva selvagem me sustenta, equilibra-me, ó força ascensionária, voz inicial de meu sempre silêncio. Vi-me a girar em torno à própria ilha, ó Coreia medonha e derradeira, dentro da confusão prodigiosa, no pólen estelar de estranha rosa. A sofrer tanto em mim, o mesmo giro, a vertigem tremenda sempre acesa, a agonia a rondar-me procelosa, eu culpado da vida vitoriosa, que a Coreia girando pelejada com 1000 arcos de lume, mensageiros, com milícias bailando, com cavalos de fogo circunsoantes, com essa roda danada e deliciosa, era tão viva e tão extraordinária, que eu nasci